boa tarde. Agora são 3 horas e 1 minuto. O Giro do Bem está no ar com as boas ações do dia para você. Os moradores da capital terão a oportunidade de participar de campanha em prol da doação de sangue. É a 4ª Maratona Internacional de Doação de Sangue. Acompanhe os destaques com Iago Proença. Até o dia 25 de novembro, os belo-horizontinos poderão participar da 4ª Maratona Internacional de Doação de Sangue, realizada pela Embaixada Internacional dos Ativistas pela Paz. A campanha busca incentivar a população a agendar as doações voluntariamente, contribuindo para reforçar os estoques dos bancos de sangue. Em Belo Horizonte, um dos principais pontos de coleta é o Hemominas, na região leste da capital. As doações podem ser marcadas pelo telefone 155. Iago Proença para o Giro. O estresse é muitas vezes um grande problema na vida dos brasileiros. Bruno Costa traz algumas dicas para ter uma vida feliz. É com você, Bruno. Vivemos numa sociedade cheia de estresse. Muitas pessoas perdem a paciência no trânsito, brigam com a família ou entram em depressão no trabalho. Para espantar de vez o estresse de nossas vidas, estou com a professora e praticante da meditação Zen, Esther Saturnino. Olá, professora, tudo bem? Quais dicas você dá para a pessoa ter uma vida mais calma e tranquila? Bom, antes de tudo, é cultivar os bons sentimentos, porque esses sentimentos muitas vezes ficam de lado e os sentimentos ruins, como o ódio, por exemplo, vêm à tona. E nada melhor do que o silêncio, e sobretudo o silêncio interior, para cultivar esses sentimentos. A compaixão é um desses sentimentos que nós podemos cultivar através da meditação. E a compaixão é importante porque é justamente esse sentimento que nos faz ter empatia com o outro, né? Nos faz colocar no lugar do outro e ajudar o outro, e com isso ser ajudado também. Estamos vivendo uma época de eleição e muitas pessoas deixam de ser amigas ou brigam por causa de diferenças políticas. O que podemos fazer para evitar esse tipo de situação? Tentar entender que o ódio é um sentimento muito corrosivo, ruim para ambas as partes. E se eu cultivo a compaixão, eu não sinto ódio, porque eu me coloco no lugar do outro, eu procuro entender o outro, e mesmo que eu não concorde com ele, eu vou entender por que ele está pensando daquela forma e até ajudá-lo, se for o caso. Eu sou Bruno Costa para o Giro do Bem. E essa notícia vai para os idosos. Para aumentar a acessibilidade e prevenir acidentes, o programa Casa Seguro Kit Idoso adapta banheiros de residências para os vovôs de baixa renda. Desde o início do projeto, em 2013, mais de 100 cômodos foram adaptados. Neste ano, a previsão é que 176 banheiros recebam o kit idoso, dos quais 37 já estão sendo construídos, beneficiando moradores da Serra e Santa Lúcia, em Belo Horizonte. Mais informações pelo telefone 156. Atualizando as horas, agora são 3 horas e 42 minutos. Essa edição do Giro do Bem fica por aqui. Gostou das notícias? Em caso de flagrante de boa ação, mande seu vídeo para as redes sociais da PUC TV. Daqui a pouco nós voltamos com mais notícias. Não saia daí. Tchau.